Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida. São 18 horas aqui na capital Mariana da Fé e nós estamos aqui reunidos para, junto de Maria, celebrar a nossa fé e nos fazer cada vez mais irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Sejam bem-vindos, irmãos e irmãs, à casa de Nossa Senhora. Neste momento em que os sinos nos lembram a hora da Ave Maria, nós queremos colocar diante da Mãe as nossas intenções, pedindo que ela nos leve sempre ao Seu Filho Jesus. Hoje nós queremos rezar pelo aniversário de casamento de Patrícia de Paula Santos Oliveira Apolinário e Ailton Custódio Apolinário. Com este casal, rezamos também por todas as famílias que estão comemorando uma data especial ou aquelas famílias que passam por alguma necessidade, alguma dificuldade. Rezamos com aqueles que celebram o dom da vida. Lembramos com carinho do nosso querido irmão Benedito Lima da Silva, missionário redentorista, que tem hoje o seu aniversário. Junto com ele celebram o dom da vida a dona Norma Martins Leite e Maria da Conceição Lopes. Com eles também colocamos todos aqueles que no dia de hoje celebram o dom da vida. Sintam-se contemplados na nossa oração. Rezamos pela saúde de João Skelominski, Carolina Lipinski, Neuze Telequen. Com eles também lembramos de tantas pessoas queridas, enfermos, que passam por dificuldades e fragilidades na saúde. Rezamos também pelos nossos queridos entes falecidos, sétimo dia de Maria José do Nascimento e 4 meses de João Mateus dos Santos Ribeiro. Acolhemos aqui na casa da mãe a Romaria de Ibituva, no Paraná, e todas as Romarias presentes aqui na casa de Nossa Senhora. Junto com essas intenções, colocamos todas as intenções que já foram apresentadas e estão colocadas aqui diante do altar do Senhor. Com fé e confiança, voltemos o nosso olhar à Santa Mãe de Deus e rezemos com ela. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, nós vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para Nossa Senhora, vamos dar aquela bonita salva de palmas. Que a Mãe interceda sempre por nós, vossos filhos e filhas. Acolhemos todos que estão presentes aqui na casa de Nossa Senhora. Acolhemos você que reza conosco através da rede Aparecida de Comunicação. Que bom que você está aqui ligadinho conosco, que bom que vamos rezar juntos. Nós queremos acolher todos presentes aqui na Casa da Mãe. Hoje temos a presença também de 3 seminaristas aqui do Seminário Santo Afonso e temos a presença de um concelebrante que neste momento irá se apresentar.
Padre Edinaldo Mendes, da paróquia Santo Antônio, de Rio Bonito do Iguaçu, diocese de Guarapuava. Vim com a minha família que estão aqui celebrando. Beleza, sejam todos bem-vindos. Na alegria de estarmos assim, unidos na fé, em comunidade, como irmãos e irmãs. Vamos nos acolher então com uma calorosa salva de palmas. Sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas. Queridos irmãos e irmãs, hoje é dia 18 de junho e nesta terça-feira nós queremos rezar acolhendo a proposta de Jesus de sentirmos com o seu coração, de pensar com a sua mente, com seus ensinamentos, de fazer parte do reino que ele veio inaugurar entre nós. Com fé e confiança, celebremos cantando. Canto número 30. Bom é louvar o Senhor nosso Deus, canta salmos ao nome do Altíssimo, com alegria aclamar seu amor, sua glória, bondade e poder. Rezemos juntos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, o Senhor nos convida a participar do seu mistério, nos insere no seu plano de salvação e quer contar conosco. Nós sabemos que somos fracos, somos frágeis, mas Ele conhece o nosso coração, por isso nos acolhe e nos perdoa. Por isso convido você, com muita fé e confiança, colocar o seu coração nas mãos do Senhor, permitir-se ser amado e perdoado, e aprender com esses erros que agora apresentamos como pecado. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Com a mão no seu coração,
Vamos acolher o perdão que vem de Deus. Deus Pai Todo-Poderoso, rico no amor e na misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, força daqueles que em vós esperam, sede favorável ao nosso apelo, e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme a vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Após a morte de Nabu, a palavra do Senhor foi dirigida a Elias, o tesbita, nestes termos: levanta-te e desce ao encontro de Acabe, rei de Israel, que reina em Samaria. Ele está na vinha de Nabu, aonde desceu para dela tomar posse. Isto lhe dirás: assim fala o Senhor, tu matastes e ainda por cima roubas, e acrescentarás, assim fala o Senhor, no mesmo lugar em que os cães lamberam o sangue de Nabu, lamberão também o teu. Acabe disse a Elias: afinal, encontraste-me, ó meu inimigo. Elias respondeu: sim, eu te encontrei, porque te vendeste para fazer o que desagrada ao Senhor, farei cair sobre ti a desgraça. Barrerei a tua descendência, exterminando todos os homens da casa de Acabe, escravos ou livres em Israel. Farei com a tua família como fiz com as famílias de Jeroboão, filho de Nabá, e de Baasa, filho de Aías. Porque provocaste a minha ira e fizeste Israel pecar. Também a respeito de Jezabel, o Senhor pronunciou uma sentença: os cães devorarão Jezabel no campo de Jezreel. Os da família de Acabe que morrerem na cidade serão devorados pelos cães, e os que morrerem no campo serão comidos pelas aves do céu. Não houve ninguém que se tenha vendido como Acabe para fazer o que desagrada ao Senhor, porque a isto o incitava sua mulher Jezabel. Portou-se de modo abominável, seguindo os ídolos dos amorreus que o Senhor tinha expulsado diante dos filhos de Israel. Quando Acabe ouviu estas palavras, rasgou as vestes, pôs um cilício sobre a pele e jejuou. Dormia envolto num pano de penitência e andava abatido. Então a palavra do Senhor foi dirigida a Elias, o tesbita, nestes termos: viste como Acabe se humilhou diante de mim? Já que ele assim procedeu, não o castigarei durante a sua vida, mas nos dias de seu filho enviarei a desgraça sobre a sua família. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Música.
Senhor, porque pecamos. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia, ó Senhor, porque pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós, que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia, ó Senhor, porque pecamos. Desviai o vosso olhar dos meus pecados e apagai todas as minhas transgressões. Da morte como pena, libertai-me, e minha língua exaltará a vossa justiça. Convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vós ouvistes o que foi dito: amarás teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e rezai por aqueles que vos perseguem. Assim vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus. Porque ele faz nascer o sol sobre os maus e bons, e faz cair a chuva sobre os justos e injustos. Porque se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Os cobradores de impostos não fazem a mesma coisa? E se saudais somente os vossos irmãos, o que fazeis de extraordinário? Os pagãos não fazem a mesma coisa? Portanto, sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Nosso tchauzinho lá para Nossa Senhora. Salve Maria. Salve Maria. Saudamos a Mãe de Deus que nos acolhe em sua casa e a ela sempre pedimos um coração aberto, acolhedor da palavra de Deus, para que possamos ser cada vez mais pessoas melhores. Querido Padre Edinaldo, concelebra conosco esta Eucaristia, ministros da Eucaristia, leitores, seminaristas, querido povo de Deus reunido aqui na casa da Mãe, como é bom estar onde a Mãe está. Hoje nós nos reunimos e celebramos a nossa fé e recebemos um apelo de Jesus, um apelo que nos humaniza e nos santifica. É o desafio de ser cristão, ir além. As leituras que nós ouvimos hoje são continuidade daquelas que ouvimos ontem. Ontem, na primeira leitura, nós ouvimos o começo dessa história com a esposa de Acabe armando a morte de Nabô para tomar a sua vinha. E já executada essa situação, hoje nós vemos as consequências disso. E o profeta, ali na leitura, é como se fosse a voz da consciência de Acabe. Porque não é lícito fazer o que fizeram, não é? Matar para ter o que é do outro. Infelizmente, ainda é uma realidade que nos toca, não é? Quanta ambição, quantas mortes, simplesmente por orgulhos feridos, ambições desenfreadas. Mas Deus conhece a nossa humanidade, por isso Ele continua acreditando em nós. Tanto é que o finalzinho da leitura, Deus acolhe o arrependimento do Acabe. E a leitura diz que ele se esforçou, não é? Ele fez jejuns, começou a rever as suas ações. É isso que Deus espera de nós. Por isso nós temos que ter um coração humilde para aprender sempre, para termos essa atitude do salmista, que abre o coração, reconhece-se fraco, fragilizado, reconhece-se um nada diante de Deus e entrega o seu coração arrependido. A humildade nos santifica, nos humaniza, nos torna pessoas melhores. É dentro desse caminho que Jesus nos coloca no Evangelho. Ontem também Jesus citava algumas coisas, não é? Olha, se te baterem na face direita, oferece também a esquerda. Se pedir para caminhar 1 quilômetro, caminha 2. A impressão que nós temos é que Deus está querendo que a gente seja bobo uns dos outros, não é mesmo? Mas na verdade, Ele está nos ensinando a sermos bons. E tem uma grande diferença entre ser bobo e ser bom. Ser bom é ir além, é ultrapassar o nosso próprio egoísmo, as nossas ambições, olhar para além de nós mesmos. É o que Jesus pede hoje. Olha, disseram aí que você tem que amar os seus amigos e odiar os seus inimigos. Isso é simples, é fácil, não é? Chumbo trocado não dói, não é assim que nós falamos no ditado popular? Mas isso não é ser cristão. Jesus diz: eu porém vos digo, amai também seus inimigos. Olha, Jesus pedindo para a gente dar um passo a mais em tudo. O cristão de verdade está sempre além. Por isso a gente conhece pessoas extraordinárias, não é? Que a gente fala: nossa, como é que tal pessoa pode ser assim? A gente reconhece uma pessoa dizendo: nossa, é um santo, é uma santa, porque são capazes de ter atitudes assim, que vão além. É o que Deus espera de nós. É claro que não é fácil, não é? É um grande desafio, mas o Senhor caminha do nosso lado.
Ele vê o coração. A primeira leitura já nos mostrou isso. Deus olha para o coração, Ele conhece os nossos sentimentos. Por isso nós precisamos confiar nele e confiar também nas nossas capacidades. Tudo que Jesus realizou entre nós, Ele fez de maneira humana, não foi? Ele morreu na cruz, como um de nós, um ser humano. Depois Ele ressuscita para mostrar que é possível caminhar com Ele, porque se lembrarmos que Ele é maior que tudo, nós vamos estar sempre dispostos a enfrentar as dificuldades. O problema que a gente não enfrenta continua sendo um problema, ele não se resolve sozinho, mas quando a gente enfrenta o problema, a gente encontra soluções, e às vezes muito melhores do que a gente imaginava. Tem coisa que pareceu que foi ruim, mas depois, nossa, foi tão bom que aconteceu, não é? Porque mudou muita coisa. Isso é a ação de Deus nas nossas vidas. Precisamos confiar. Ele vai além por nós. E nós, não podemos ir além por Ele? Bom, se estamos aqui, acredito que a gente está disposto a fazer essa caminhada de fé com Ele, não é mesmo? Por isso, meus irmãos e irmãs, vamos confiar sempre nesse amor que caminha conosco. Vamos abrir o coração para aprender com os nossos erros e procurar dar passos além. Cada vez que você se paralisar diante de uma situação, lembre-se disso, Jesus te dando um toquinho, olha, vai, agora é a hora. Tem hora que a gente chega tão perto, não é? E aí de repente a gente trava de novo. Jesus fala, puxa vida, achei que ia ser agora, mas Ele tem paciência, e Ele fica só esperando, para poder nos acolher em tudo que a gente precisar. Nós podemos ir além, nós podemos ser bons cristãos, boas pessoas, nós não precisamos ficar pagando os outros com o que a gente recebe. Não se paga mal com o mal, isso é crueldade. A diferença está em pagar um mal com um bem, é o que Jesus nos ensinou. Vamos então pedir que Nossa Senhora caminhe conosco para sempre nos ajudar a ter forte no nosso coração essa presença de Deus, para podermos agir como Ele, que nós possamos seguir os passos de Jesus caminhando ao lado da Mãe Aparecida, ela que nos acolhe e sempre nos leva a seu Filho Jesus. Por isso a ela nós pedimos, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquemos em pé, irmãos e irmãs, vamos com fé e confiança apresentar ao Senhor as nossas preces. E depois de cada prece nós vamos rezar juntos. Pai Santo, ouvi vosso povo todos. Pai Santo, ouvi vosso povo. Por todos os que buscam na palavra a inspiração necessária para viver na concórdia, na solidariedade e na paz. Pai Santo, ouvi vosso povo. Por todos os que andam oprimidos ou estão escravizados por causa das injustiças e ganâncias do mundo. Pai Santo, ouvi vosso povo. Pela juventude, para que tenha a força da esperança, a ousadia da paz e a disposição de trabalhar em favor da vida e da liberdade. Pai Santo, ouvi vosso povo. Pai Santo, ouvi com carinho essas preces que vos manifestamos aqui em comunidade, mas também aquelas que trazemos no silêncio e na intimidade de nossos corações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e irmãs, momento do nosso ofertório, aqui no altar do Senhor, nós vamos ofertar junto com o pão e o vinho a nossa vida, a nossa missão. Você que está presente aqui na igreja poderá também fazer a sua oferta material, depositando nos cofres que estão aqui ao longo dos corredores. Quem reza conosco através da rede Aparecida de Comunicação, querendo participar também deste momento da nossa fé, você pode acessar
QR Code que agora aparece na sua tela, ou ligar para nós no 0300-210-1210. Deus ama a todos aqueles que oferecem um pouquinho de si para o bem de outros. Que assim nós possamos então fazer da nossa vida um grande ofertório. Cantemos enquanto partilhamos. Um coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir. Alegria tu me deste, um coração pra sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por entender as coisas que tu disseste. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Ó Deus, com estes dons alimentais nossa vida e a renovais pelo sacramento. Concedei, nós vos pedimos, que nunca falte este auxílio ao nosso corpo e à nossa alma. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Então demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos e com todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu aos seus amigos, dizendo: tomai todos e comei,
Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no final da ceia, Jesus tomou o cálice com vinho em suas mãos e, dando graças novamente, o distribuiu entre seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Coração Santo, tu reinarás, tu nosso encanto sempre serás. Irmãos e irmãs, mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e do sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E, enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos do século. Com fé, amor e confiança, rezemos mais uma vez da maneira que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz de Cristo esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Que esse amor nos una sempre e nos torne cada vez mais capazes de irmos além, para sermos bons cristãos, bons filhos e filhas de Deus, bons seres humanos neste mundo. Paz de Cristo para todos. A paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, porém vos digo: amai também os vossos inimigos. É o amor por excelência, querendo espaço em nossos corações. É o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Se tiver amor, eu nada sou.
esperança, o amor sempre é fiel. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Fazei, Senhor, que a sagrada comunhão nos vossos mistérios, sinal da nossa união convosco, realize a unidade na vossa igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs, nós queremos pedir a bênção no dia de hoje para as mulheres grávidas, a bênção da vida. Então, se tem alguma mulher grávida aqui, coloque a mão no seu ventre, na sua barriga. Você que conhece alguma mulher grávida, coloque a mão no coração. Pense nessa mulher. Vamos rezar especialmente por aquelas que passam por alguma dificuldade na gravidez, por aquelas que infelizmente perderam sua criança num aborto espontâneo. Vamos ser solidários com essas mulheres que desejam ser mães, e nós vamos rezar por elas, pedindo a graça por meio de Nossa Senhora e de São Geraldo, para que possam ter a alegria de ser mães. Você que está aí rezando conosco na sua casa, se você é uma mulher grávida, sinta-se contemplada na nossa oração. Se você deseja ser mãe, acolha também essa oração no seu coração, confie em Deus, na intercessão de São Geraldo e de Nossa Senhora Aparecida. Por você, mulher, por você, grávida, que nós rezamos pedindo a bênção. Bendigamos ao Senhor, fonte de toda a vida e salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ó Deus, fonte e origem de toda a vida, protegei as mamães grávidas, confirmai-lhes a fé e fortalecei-as na esperança. Conservai a vida destas crianças que estão sendo geradas. Dai-lhes a saúde e a paz. E que as mamães, alcançando o nascimento de seus filhinhos, vos rendam graças. E a Virgem Maria, Mãe de Cristo, os guarde e os proteja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E agora, voltando o nosso olhar à imagenzinha de Nossa Senhora Aparecida e estendendo a nossa mão, nós vamos mais uma vez nos consagrar. E ao nos consagrar, eu peço que você se lembre dos seminaristas, aqui nós temos 3 hoje participando da missa conosco, mas lembre-se de todos aqueles que buscam responder ao seu chamado, o chamado que Deus faz a cada um. Lembramos das nossas crianças, dos jovens, para que possam encontrar os seus caminhos e serem felizes. Com a Mãe Aparecida, renovados na fé, caminhemos sempre com seu Filho Jesus, consagrando a nossa vida, a nossa missão. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhai inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração,
para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, venha sobre cada um de nós, sobre nossas famílias e romarias, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a nossa força, permaneçamos em paz, que o Senhor e Nossa Senhora sempre nos acompanhem. Graças a Deus. E agora, bem bonito, com as mãos para o céu, vamos saudar a padroeira do Brasil com as nossas palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a nossa rainha e padroeira! Viva! Mais palmas, mais forte, mais bonito. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva! Queridos irmãos e irmãs, nós agradecemos a todos pela presença. Você que está aqui na casa da mãe, aproveite a sua romaria, o seu dia em Aparecida. Nós agradecemos também a todos que rezaram conosco através da rede Aparecida de Comunicação. Continue ligadinho aí na nossa programação, porque é sempre bom estar onde a mãe está. Tenhamos todos uma boa noite. Tchau. Companheira Maria, perfeita harmonia entre nós e o Pai. Modelo dos consagrados, nosso sim ao chamado, o Senhor confirmai. Com certeza que a